Rua Azul 9242. Azul 9242, rádio Paulo Afonso. Está iniciando o táxi. Temos 70 a bordo. Fernando Maceió, 3 horas e 30 da manhã. Azul 9242, rádio Paulo Afonso, ciente. Vento 170 graus, 04 nós. Temperatura 37 graus. Ajuste altímetro no 008. Centro Recife autoriza nível 140, direto flotil, direto Mosmul conforme. Transponder 5417, não há tráfego conhecido. Aqui 7 já havia cotejado a autorização, o 9242. Está ingressando agora em forma aralhada, iniciando. Rádio Paulo Afonso, ciente. Reporte alinhado, iniciando. Vento 200 graus, 02 nós, não há. Alinhando e iniciando a decolagem, azul 9242, informará fora do solo. Ciente, vento no 80 graus, 03 nós.
Direita, meu querido. Subida critério ao nível 140, reporte cruzando nível 080. Tomara cruzando 080, estação 40 azul 9242. 9242. 9242, rádio Polo Fonte 7. Ok, 3365, 9345. Vamos lá.
área 134, decimal 50. Ok, 3365, Adrenal 345. Vamos lá. Agora no instante. 242, confirma a distância de Paulo Afonso agora.